Pembroke Welsh corgi. Group number 2, Doberman. Group number 3, Norwich Terrier. Group number 4, Miniature Dachshund. Group number 5, Chow Chow. Group number 6, Beagle. Group number 8, Labrador Retriever. And group number 9, Maltese. Eu mostrei ali, o Palucci jogou da Argentina, jogou. Eu mostrei ali, o Palucci da Argentina fez o pré-ringue, né, com os bebezinhos, que é aqui, é de 3 meses no Brasil, 4 meses. E aqui são os bebezinhos, é a final de bebês. Vamos ver. Third best is Joe under hamster. Ardo Molucci goes to the Norwich Terrier. Second best is Joe goes to the Pembroke Welsh. And best in the show goes to round of applause, please. The ball case.